Boa tarde a todos. Vamos retomar a vigésima reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 2019. Solicito ao secretário-geral que enuncie o primeiro processo da tarde de hoje. Como houve um pedido de sustentação oral, o item 9 será deliberado agora. Processo 48.500.0059.14 2017, traço 17. Assunto. Recurso administrativo interposto pela Companhia Energética de Pernambuco, CELP, em face do Alto de Infração número 4, 2014, lavrado pela Agência de Regulação de Pernambuco, ARP, que aplicou penalidade de multa e advertência em decorrência do descumprimento de dispositivos legais relacionados aos serviços de distribuição de energia elétrica no exercício de 2013. Diretor Relator Efraim Pereira da Cruz. Boa tarde a todos. Processo 48.500.5914-2017, traço 17. CELP, Companhia Energética de Pernambuco. De 20 de maio a 7 de junho de 2014, a Agência Estadual de Regulação de Pernambuco, ARP, fiscalizou a Companhia Energética de Pernambuco, CELP, para verificar o desempenho relacionado aos a aspectos comerciais da distribuidora. Com o resultado da fiscalização, a ARP emitiu o termo de notificação número 5 de 14, com relatório de fiscalização 7 de 14, contendo 8 constatações, 18 não conformidades, 12 determinações e duas recomendações. Após analisar a manifestação da CELP, a ARP lavrou o auto de infração aí 4 de 14 mantendo todas as não conformidades resultando em multa de R$ reais e centavos. Mediante correspondência sem número, sem número de 6 de outubro de 14, a CELP interpôs recursos administrativos ao AI número 4 de 2014, a Agência Estadual concedeu o provimento parcial ao requerimento da distribuidora com o cancelamento da penalidade associada à não conformidade NC9 e a alteração das relacionadas às não conformidade NC8 e NC18, alterando o valor da multa para. R$ um milhão 55.404 e e mil reais e, trinta e seis centavos. Ainda inconformada, a Celp interpôs novo recurso administrativo à decisão que alterou o valor da penalidade imposta pelo AI número 4 de 14, por meio da correspondência sem número de 6 de dezembro de 2014 a Arpe acolheu o requerimento administrativo e decidiu em 20 de outubro de 17 por manter o valor da penalidade pecuniária em R$ 1.055.404,36. Nessa ocasião, decidiu ainda a Arpe por encaminhar os autos do processo para a anel para apreciar o recurso da Celp. Desse modo, transcorrido o processo administrativo punitido, punitivo na ARP, foi aplicada à CELP a penalidade pecuniária de R$ 1.055.404,36 e duas advertências decorrentes de 16 não conformidades, conforme tabela 1. Aqui está a tabela escrita: todas as não conformidades, os valores. A ARP encaminhou o processo administrativo punitivo ANEL por meio da correspondência ao ofício ARP, DP 13717, protocolado em 2017 para análise julgamento, e julgamento em instância recursal. Em 20 de novembro de 2017, o processo foi distribuído por sorteio para a relatoria do Dr. André Pepitone. A assessoria do relator encaminhou em 1º de dezembro de 2017 o memorando 457, a SD Anel, solicitando análise técnica do recurso administrativo para a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, que respondeu por meio da nota técnica 79 de 2018 da SFE. A tabela 2 apresenta a consolidação. Por ocasião do final do mandado do diretor André Peptão da Noga, em 3 de setembro de 18, o processo foi redistribuído por sorteio a esta relatoria. E, mediante o memorando 299 de 2018, minha assessoria solicitou análise jurídica do recurso administrativo à Procuradoria Federal junto à ANEL, que respondeu pelo parecer 444 de 2018, de 4 de outubro de 2018, o qual foi aprovado pelo Procurador-Geral conforme despacho 531 de 18. E em 14 de dezembro de 18, minha assessoria recebeu em reunião representantes da CEL para tratar da instrução do processo, sendo posteriormente protocolado na agência por meio da correspondência SRT-00119, de 11 de janeiro de 19, memorial descritivo de fatos e alegações, por meio do qual a recorrente busca elucidar com maior ênfase alguns aspectos do recurso administrativo. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Para a sustentação oral, o representante da CELPA dispõe de 10 minutos. O senhor César. Alves Calumbi. Alô, alô. Boa tarde a todos, senhores diretores, demais presentes. É, a ideia aqui é a gente tentar demonstrar, fazer algumas considerações. Que talvez não tenha ficado claro e não, ou não tenha, nós não, não nos é, fizemos entender e não houve a absorção, digamos assim, dos fatos. As considerações é, são acerca aí das não conformidades que foram ditas, nós nos atemos aqui a quatro não conformidades. A NC5 traz uma questão de julgamento de mérito, onde a distribuidora foi notificada por julgar improcedente uma reclamação de corte indevido efetuada pelos clientes. Na verdade, restaram oito reclamações e quatro nós fizemos a defesa. Cabe inicialmente relatar o procedimento da CELP em relação a esses casos. Quando a reclamação é efetuada o registro, a CELP parte direto para religar o cliente, independente da análise de procedência, que, conforme demonstrado no quadro, é feito em um segundo momento, onde nessa análise de procedência é visto diversas questões, para os casos remanescentes aí, que foram os quatro casos, foi verificado que não havia nenhuma ação da distribuidora no tocante à suspensão do fornecimento. Fato este é, digamos assim, provado a partir do nosso sistema comercial. Sistema comercial robusto, aceito em todo em é, é, o setor elétrico e demais setores, o SAP, auditável e extremamente confiável, onde no sistema não tinha nenhum registro de atuação da distribuidora no cliente, nos clientes, nem na vizinhança, nem na área. Então, restou provado que não houve ação da distribuidora para suspensão. Do, do fornecimento, fato que levou ao julgamento de reclamação improcedente para o caso. Ocorre que é, uma reclamação improcedente, no caso, mesmo que tivesse sido julgado erradamente pela distribuidora, equivocadamente pela distribuidora, o que iria resultar seria num corte, uma suspensão indevida. Né? E. A proporcionalidade aqui da multa, como não há uma tipificação específica para o julgamento do mérito, né, para, no caso, o julgamento da procedência, ficou tipificado na, general, na, na no grupo 3, né, que é aquela, aquela tipologia generalista da 400, da, da 63, que, inclusive, foi até mitigado essa questão agora há pouco na revisão dela. né, Caiu ali de. De um, de até um para meio. O que de, de cara já mudaria aí a nossa não conformidade para metade do que se está cobrando. Mas o que a gente quer demonstrar aqui é que a gravidade dessa não conformidade, como foi dito aqui, o, mais, o máximo que poderia acontecer era com a suspensão indevida do cliente, onde caberia as devidas compensações. E aí a, a gente traz aqui as tipificações, digamos assim, Menos graves para essa, pela tipificação que foi dada, e nós destacamos aqui não prestar informação à ANEL. Veja a ironia: se na solicitação da fiscalização nós tivéssemos deixado de apresentar os pedidos ou as reclamações desse dessa, é, é, dos clientes em relação à corte devido, nós estaríamos enquadrados como multa do Grupo 1. E ainda, destaca a questão de que, não instituir ouvidoria está aparecendo como menos grave, aliás, é, como menos grave do que o que a gente está apresentando aqui, que seria um corte indevido. E como a gente está tratando, como eu falei no início, de suspensão, da, a base apontada pelo, pela reguladora local foi exatamente o artigo 174, que trata da suspensão indevida, nós entendemos como mais razoável o reenquadramento dessa multa para o Grupo 1. Caso não seja aceito nem as nossas, a nossa é, é, apresentação das provas de que não houve ação da distribuidora. Para a N8, a gente também tem uma, uma, um enquadramento na tipicidade mais grave, que é do grupo 3, onde também por ausência de uma de uma tipificação assertiva, digamos assim. Foi uma cobrança por um serviço, o um serviço de religação realizado fora do prazo. Isso aí ainda foi um caso só de todos a gente conseguiu demonstrar e restou um caso. Tudo bem, é uma é, é uma não conformidade de uma abrangência pequeníssima inerente a, a, ao serviço da, das distribuidoras. Porém, foi tipificado também no grupo 3, né? É, entendemos que uma cobrança indevida está dentro do, do grupo de faturamento. O grupo de faturamento está bem explícito lá no grupo 2, que dá um faturamento incorreto. Se eu cobrei incorretamente, está lá no grupo 2. Então, nós também trazemos aqui a questão do reenquadramento da multa do grupo 3 para o grupo 2. Frisando mais uma vez que essa não conformidade não é mais grave do que aquelas outras que nós já elencamos. Da mesma forma, a N12, que aqui trata de um descumprimento de prazo de ressarcimento de dano elétrico, onde note-se que o cliente foi ressarcido. Ele foi ressarcido com atraso, além dos 20 dias. E mais uma vez, estamos aí sendo majorados na multa no grupo 3 onde a própria ARP, em sua é, lavratura, demonstrou lá, está escrito, é, é, na verdade, na fotografia ali, demonstrado que houve uma perda de prazo. Perda de prazo, senhores. Não houve nem assim. Um, o cliente foi pago, inerente mais uma vez, ao processo de uma distribuidora, onde tem... Deve, vários processos, o cliente foi devidamente compensado, porém, num prazo superior ao regulatório. E a gente traz aqui que, no grupo 1, tem uma questão que trata exatamente de perda de prazo. Então, o nosso pedido também, aqui, versa para re, um reenquadramento da multa. E friso mais uma vez, nesse caso aí, também essa multa está sendo mais grave no, no tocante ao valor, a majoração, das outras duas que eu falei aqui, instituir, por exemplo, uma ouvidoria. A N15, por fim, trata de uma proporcionalização para 30 dias de consumo, é, recuperação de receita por irregularidade. Tá? Foi dito no mérito que a distribuidora deveria proporcionalizar para 30 dias, conforme o artigo 30. Em seu inciso 4, está transcrito aí o inciso 4, onde o que se tem é aplicando-se para a classe residencial o tempo médio e a frequência de utilização de cada carga. Não tem escrito proporcionalização aí em nenhum lugar. Então, a gente trouxe aqui a planilha de cálculo da distribuidora, onde se vê os equipamentos com suas horas é, diárias, sua potência e sua utilização para 30 dias entendemos estar correto e em, e em consonância com o artigo em questão. É, não há como, se não está escrito, na verdade, não está de forma escrita claramente, não há como inferir. Estaríamos criando um, um novo regulamento fora do rito normal. E, mesmo assim, nós trouxemos uma, uma, uma planilha para demonstrar as diferenças do que seria o cálculo proposto pelo, pela, pela agência local e o cálculo efetuado pela CELP. É, Observe-se que a diferença seria só que a CELP estava sempre considerando um ciclo de 30 dias e o regulador quer considerar, ou, ou propõe que se considere, os ciclos de fato faturados, de 27 a 33 dias, por exemplo. O que vai trazer distorções, tanto para mais quanto para menos, como está demonstrado aí. E quando, for, quando coincidir, não vai haver distorção nenhuma, como tem ali o caso da não diferença. E verifiquem também que as diferenças apuradas são ínfimas para um valor de, de não conformidade, é, um valor de multa que está sendo nos, nos imputado considerável. E entendo mais uma vez, entendemos mais uma vez, que não há qualquer não conformidade para o exposto. Desta forma, as conclusões que nós temos é exatamente, repetindo o que já falamos, né? a reforma da penalidade N5 foi a primeira, relativa exatamente à, à procedência, ao julgamento de procedência, ou no desaguar dela o. o Corte indevida, suspensão indevida, que está prevista no Grupo 1 da 63. A penalidade N8, que é exatamente o faturamento a maior, né? foi cobrado, um fatura, emitido uma fatura maior do que deveria, também tipificada no Grupo 2. A reforma da N12, também aí reenquadrada para perda de prazo, o cliente foi devidamente ressarcido, porém com um prazo um pouco maior. E o cancelamento, por não haver substituição do fato às normas regulamentares. É isso, senhores. Obrigado. Agradeço a sustentação oral. Procuradoria? É, a Procuradoria analisou esse caso por meio do parecer 444, de 2018. É, e o único ponto que a Procuradoria é, recomendou o provimento do recurso foi quanto à a, a NC6, tratava-se de... É, Religação, o prazo para religação de, de, de unidade consumidora, em que a CELP produziu argumentos que não foram devidamente refutados pela agência estadual de que não teria descumprido esse prazo de religação. Então, por essa razão, a Procuradoria, acompanhando a SFE, entendeu que era caso de provimento parcial do recurso. Em relação às outras não conformidades que foram aqui é, é, impugnadas da tribuna, é, todos os enquadramentos que foram feitos pela, pela, pela agência estadual foram corroborados pela, pela Procuradoria. Questão da NC5, é, que também se questiona o mérito da, da, da infração. Ah, o que foi. O, o auto-infração se baseou na informação que constava do próprio sistema comercial da, da, da concessionária, então, por isso. É, cabia a concessionária então produzir a prova de que o sistema comercial dela não estava devidamente é, aderente à realidade então por isso que se manteve a, a caracterização da irregularidade em relação aos enquadramentos assim é, até foi objeto agora de uma reformulação na na meia três a gente tem essa dificuldade mas a gente também para reenquadrar também não pode colocar num tipo que não não se adequa é, estritamente aquilo à conduta que foi que foi descrita. Então, assim, esse tipo genérico, né, que a gente, que foi introduzido na meia antiga, era justamente para pegar esses casos em que não havia uma descrição pormenorizada daquela infração. E aí a, a ideia é que havendo essa essa esse tipo genérico que a multa fosse dosada dentro desse desse tipo do Grupo 3. Então, por isso que se faz dessa forma. Né? Então, sendo assim, a Procuradoria ela reitera os termos do parecer é, 444-2018 e opina pelo provimento parcial do recurso apenas para cancelamento da N16. Senhores diretores, o processo estava em bloco com o voto já proferido desde quinta-feira. E vou aqui só. Apropriada fala do, do nobre procurador, porque todas as colocações feitas em que pese apenas a, a C15, é, tudo se esbarra na questão de uma tipificação diferente para atenuar a penalidade, enquanto a tipicidade não se configura e, conforme bem colocado pelo procurador, isso é resolvido dentro da dosimetria da pena, dentro daquela tipificação adequada e não mudando de grupo. Então, aqui só para considerando que os demais itens não foram enfrentados, passo aqui a não conformidade NC5 e vou me, vou me ater aqui em ler o item 32, em interação com a minha assessoria, a equipe da SFA avaliou os dados encaminhados ao tempo, que identificou existir os seguintes registros nas informações do sistema comercial, isso da CELP. O cliente deve pagar a taxa de religação pelo serviço prestado pela CELP. Ora, se há registro de cobrança de taxa de religação no seu próprio sistema comercial, ao contrário do que alegou a distribuidora, continuam presentes evidências que indicam o corte das unidades consumidoras. Desta feita, não foi possível o acatamento das justificativas, o que, ora, também não se coaduna com a sustentação, ora, feita aqui pela CELP. E aí, deste modo, não restam presentes evidências que afastam inequivocamente a situação desconforme, motivo pela qual entendo como adequada a penalidade imposta pela ARP em decorrência da, conformi da não conformidade NC5. Agora, senhores, passo à não conformidade NC8, a questão de cobrar por re religações realizadas fora do prazo, né? Também se, se, se amolda ao que foi bem colocado pelo procurador, tendo em vista a quantidade de inconsistência. A SFE, em sua avaliação, reconheceu que a ARP acolheu os argumentos trazidos pela CELP, restando apenas uma situação inconsistente, todavia, sinalizou pela manutenção da penalidade. De modo análogo, se manifestou a Procuradoria, destacando que a baixa abrangência estaria representado na dosimetria. A tipificação tem que ser enquadrada de modo correto. O que a SFE, de forma acertada, faz juntamente com a ARP é o enquadramento na dosimetria da pena, tendo em vista a quantidade de informações encontradas na não conformidade. Desta feita, também não conseguimos encontrar sustentação que afaste a penalidade aplicada naquele momento pela ARP. E agora, nesse momento aqui, por esse colegiado sendo julgado. Quanto à NC12, a gente também gostaria de citar que, em referência à não conformidade à NC12, descumprir o prazo para ressarcimentos solicitados, a CELPE alegou que o único caso observado indicaria um equívoco pontual de toda sorte, mesmo restando apenas um caso identificado como não conforme, a SFE sustentou que não houve argumento apresentado para afastar o mérito da questão observada e registrou que a abrangência reduzida estaria rebatida na dosimetria da pena. Do mesmo modo se manifestou a procuradoria. De novo também a gente vê aqui um caso de tipificação que a dosimetria, ela reflete o quantitativo, em que pese o quantitativo encontrado não afastar a regulação, porque se a gente for assim pensar, se a gente pensar numa numa uma distribuidora com uma maior densidade, casos de menor quantidade, nós não deveríamos estar aplicando a regulação e as suas penalidades por descumprimento. A item 58. A recorrente ainda destaca a necessidade de modificação do enquadramento da penalidade. Todavia, entendo ser passivo é, o acolhimento, haja visto o procedimento e a dosimetria adotado pela ARP terem sido validados pela SFE, responsável pela delegação das atividades àquela agência estadual, a qual também a gente tem todo o agradecimento, e pela Procuradoria, sem qualquer apontamento de impropriedade. Com relação à N6. O procurador já citou, o que vai dar uma diferençazinha na, na, no cálculo final. A Agência Estadual sustentou que já havia orientado, isso aqui com relação agora à NC15, foi sustentado a questão de, de encontrar uma, um, um modelo alternativo de regulação. E aqui a agência estadual sustentou que já havia orientado a CELP em fiscalização realizada no ano de 2013 sobre o procedimento a ser aplicado. Destacou ainda que, pela própria manifestação da ação da distribuidora, seria possível identificar que a aplicação do critério proporcionalizado seria adequada. Quando reconhece período mensal médio como sendo de 30 dias. Citando essas informações da ARP, a SFE recomendou a manutenção da penalidade, o que foi também seguido pela Procuradoria. E a avaliação da Procuradoria referendou a análise quando pontuou que a Agência Estadual já havia orientado a distribuidora em procedimento de fiscalização anterior, bem como asseverou que os argumentos da distribuidora não afastam os achados da fiscalização da ARP. Dessa feita, senhores diretores, eu passo ao dispositivo e com apoio nessa fundamentação e no que consta o processo número 48505914 2017 17. Voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Companhia Energética do Pernambuco, CELP, em face do auto de infração 4-2014. Lavrado pela Agência de Regulação de Pernambuco a ARP e no mérito dá-lhe provimento parcial para alterar a multa para R$ milhão e centavos a serem recolhidos conforme a legislação é o voto, senhores diretores. Em discussão. É, eu queria fazer um comentário, é, diretor Efraim. É, acabei de discutirmos esse assunto na prévia e esse voto já estava disponível no bloco. E agora com destaque algumas coisas me saltaram aqui ao, aos olhos. Eu queria é, compartilhar aqui com, com os diretores e os demais participantes de uma percepção que tive aqui ao analisar o processo. Inicialmente essa é uma fiscalização bastante ampla. Ela trata aqui de todo o relacionamento da distribuidora com seus consumidores. Descumprimento de prazo para informar ao interessado por escrito requisitos e prazos para execução de obras. Irregularidades associadas ao próprio início de obras, irregularidades associadas às vistorias, tá? suspensão indevida de unidades consumidoras, descumprir prazo de quatro horas para religar cortes indevidos, ou seja, primeiro tem uma grande quantidade de unidades consumidoras que são desligadas e depois a demora na religação de quem foi indevidamente desligado descumprir prazo para acreditar compensações por corte indevido, ou seja, não corta indevidamente, depois atrasa para cortar indevidamente, depois atrasa para compensar aqueles cortes que foram indevidos; descumprir prazos para ressarcimento de danos e descumprir prazos para informar por escrito ao consumidor resultado da solicitação de ressarcimento. Alguns casos aqui com abrangências de maior do que 50% da amostra. Não não caracterizar a irregularidade no caso de, de eh, campanha de combate à fraude. e Descumprir prazo para solução de reclamações, enfim, um conjunto de, de infrações que mostram aqui, pelo menos é o que está caracterizado aqui no relatório do no voto, na proposta do voto. E da fiscalização da agência estadual, uma certa desídia aqui com o, o consumidor. Então, eu considero até eh, que a penalidade, a meu juízo, está até branda, considerando a quantidade de, de infrações que foram capituladas aqui e que são eh, trazidas para, o, para a decisão do colegiado eh, na, para apreciação. Então, eh, queria até uma. uma dá uma orientação geral à área de fiscalização que, que seja é, que procure orientar as agências estaduais e a própria forma de atuação da agência, da, da área de fiscalização. Porque essa quantidade de infrações aqui no relacionamento com o consumidor, não tenha dúvida, é isso que faz com que o consumidor tenha uma percepção ruim do serviço de, de eletricidade, uhum. no caso concreto aqui, que é o que está sendo trazido. Então, realmente me saltou aos olhos. A quantidade de infrações aqui no relacionamento com os consumidores. Então, é, concordar com a, o encaminhamento do diretor, relator, e mas realmente mostrar um desconforto aqui com a quantidade de infrações e principalmente a abrangência de cada uma delas. Tem situações aqui que são muitas acima, algumas acima de 30% e tendo um caso aqui também acima de 50%. Que é o caso aqui de descumprir prazos para informar o consumidor por escrito o resultado da solicitação de ressarcimento. Em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do recurso administrativo interposto pela CELP, em face do auto número 4, lavado pela ARP. E, no mérito, dá-lhe provimento parcial para alterar a multa para R$ milhão e mil reais aproximadamente a serem recolhidos conforme legislação. Próximo item. Item 1 um da pauta, processo 48.500.006506, barra 2018-55. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 da RGES Sul distribuidora de energia SA a vigorar a partir de 19 de junho de 2019. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. 5 Senhores diretores, processo 48.500-6506-2018-55, RG Sul, distribuidora de energia RG a RGE é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica, titular do contrato de concessão 12 de 1997, atendendo cerca de 2,870 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 7,5 bilhões. Em 18 de fevereiro de 19, o processo foi distribuído por sorteio esta relatoria na 45ª reunião pública ordinária realizada em 4 de dezembro de 18 relativamente ao processo 48500 1641 18/12 e com base nos resultados da AP 42 de 18 a diretoria colegiada decidiu por meio da RE 7499 de 18 autorizar o agrupamento das áreas de concessão das empresas sul e RGE a partir de 1º de janeiro de 19 com a decisão da diretoria colegiada na 45 ª RPO, constante da resolução autorizativa 7.499, objetivando o agrupamento das empresas RGE Sul e RGE, com a incorporação pela RGE sul distribuidora de energia e definição da data base para reajuste e revisão da concessão reagrupada para 19 de junho. Fez-se necessária a publicação de ato específico para prorrogar a vigência das tarifas de aplicação da RGE Sul individual, anteriormente com data de 19 de abril, até a nova data, ser esta até a nova data estabelecida. Em 10 do 4 de 19 foi assinado o sétimo termo aditivo ao contrato de concessão, estabelecendo a área de concessão da RGE Sul e RGE Sul Distribuidora de Energia Elétrica resultante das duas distribuidoras citadas. Os processos tarifários de 18 das distribuidoras envolvidas no, no agrupamento da RGE conduziram a um reposicionamento tarifário médio percebido pelos seus respectivos usuários, bem como valores regulatórios para os componentes do fator X e perdas, conforme tabela seguinte. Dados as revisões é que a gente traz as informações as distribuidoras originais agrupadas conforme a resolução autorizativa 7499 tiveram nos respectivos processos de revisão tarifária periódica em 18 a solicitação de pedidos de reconsideração conforme indicados na tabela seguinte com desdobramento no atual reajuste anual de 19 a diretoria colegiada da ANEL decidiu dar provimento aos pedidos de reconsideração citados, estabelecendo os componentes a serem incorporadas no valor de ajuste que vier a ser apurado no processo tarifário 19, conforme tabela a seguir. Aqui, senhora, a gente traz aqui ó, as, a tabela com o resultado dos pedidos de reconsideração. A SGT consolidou o cálculo do reajuste de 19 da RGE por meio da nota técnica 104 de 19, de 6 de junho de 19. No dia 6 de junho de 19, a SGT encaminhou, via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da RGE as planilhas de cálculo de reajuste tarifário anual, conforme dispõe os submódulos 3.1, 8.2 e 10.2 do PRO-RET, Procedimento de regulação tarifária. É o relatório, senhor diretor. Procuradoria. Aqui se trata de um caso de reajuste tarifário que é, basicamente envolve a aplicação das disposições contratuais que para manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato. Então, assim, não tem uma questão propriamente jurídica, é uma questão mais técnica de, de cálculo do, do valor do reajuste de acordo com as. Com as cláusulas contratuais estão sendo assim, a Procuradoria opina pela prejunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Senhores diretores, a gente vai ter uma apresentação aqui pela SGT. Boa tarde, senhores. Boa tarde. É uma apresentação breve, mas certamente ele não reflete aqui toda a complexidade desse trabalho. É um, é um agrupamento de duas concessionárias, é, e que foi um esforço muito grande da área técnica, em especial aqui do Ricardo, uh, especialista em agrupamentos. Também o pessoal de sistemas, lá o Alexandre Kenji, e o pessoal da estrutura tarifária, representado lá pelo Diego. É, enfim, vamos lá. Como falado no, no relatório, trata-se do agrupamento da RGE Sul com a RGE, em que se agrupou as concessionárias dentro do contrato de concessão número 12, é, como no contrato da RGE Sul. No entanto, a empresa adotou a, o nome fantasia RGE. É, esse agrupamento é feito <laughs> em conformidade com a resolução autorizativa 7.499 do ano passado. O agrupamento vale a partir de 1º de janeiro desse ano e as tarifas são agrupadas nesse processo. O, todo o regulamento que indica como se deve proceder quanto às tarifas é, estão estão descritos nos proretes, em especial aqui nessa resolução normativa 716/2016. Bom, características da área de concessão: é, a RGE agora atende cerca de 77% do Estado do Rio Grande do Sul. As demais áreas são atendidas lá pela CE e outras concessionárias de pequeno porte e, e também várias permissionárias. É, a receita anual é da ordem de 7,5 bilhões de reais e originalmente era composta ali. A RGE contribui aí com 53% e 47% na RGE Sul essa receita anual. Para o agrupamento, o que a gente. É, utiliza aqui é uma soma, então, das receitas requeridas para, para as áreas de concessões anteriormente individualizadas. Então, a gente faz um processo em separado para identificar qual seria a receita, soma-se, e depois a gente tem em cada grupo, parcela A, parcela B, os componentes financeiros, divide-se isso pelo mercado agrupado. É, a gente pode observar que tem algumas diferenças, embora no total eles sejam muito próximos, né, é, em 46% para a RGE Sul do mercado e a 53% para a RGE, existem algumas diferenças significativas, no, principalmente no grupo de alta tensão, o que gera uma necessidade de uma análise quanto à estrutura tarifária. E aqui entra é, é como se fosse um processo de revisão tarifária em que se a gente utilizou as informações do ano passado, em que ambas as empresas passaram por revisão tarifária, e reavalia todo esse mercado para redistribuir as tarifas de, de fornecimento. Olhando aqui para os principais componentes que, que estão afetando o reajuste, a gente faz uma análise individualizada. Aqui para a RGE. Teria um impacto de encargos setoriais da ordem de menos 2%, que seria o principal componente. A gente vai detalhar à frente os motivos. É, custo de transmissão também reduzindo, e do lado pressionando o aumento das tarifas, os componentes financeiros, com 11,29%. Para os consumidores que estavam na área da RGE originalmente, o impacto a ser percebido é da, da ordem de 8,63%. Um impacto maior no grupo A do que no grupo B. No caso dos consumidores que são, atendi são atendidos originalmente lá pela RG Sul, é, a gente percebeu um, uma redução maior nos encargos setoriais. Aqui, é, principalmente, tem a ver a diferença com a RG, é, a questão da CDE decreto, que o peso aqui na RG Sul era bem maior, então a saída dela em março propiciou uma queda maior né, para esses consumidores. E, e quanto ao efeito total aqui para esses consumidores na RGE Sul, o efeito médio é da, da ordem de 1,72%. Voltando aqui de forma agrupada, agora os encargos setoriais, a gente percebe que quem reduz mesmo é aquela questão da, da quitação antecipada da CDE conta CR, da CDE decreto, e o aumento, por outro lado, o aumento da cota da CDE uso. Lembrando que, no ano passado, esses processos foram anteriores à, à revisão extraordinária da CDE, e por isso que se percebe um aumento significativo aqui da ordem de 2,58%. É, outro destaque aqui nesse quadro é a questão do ES, do, principalmente do ER, né, que reflete a nova metodologia de bandeiras. Então, a gente já pode perceber uma redução nessa cobertura econômica. E por outro lado, a gente vai perceber uma, um aumento na previsão do risco hidrológico, e uma redução ainda na previsão dos custos das térmicas na, na compra de energia. O impacto daqui dos encargos tarifários, a, agrupada, né, é da ordem de menos 3%. Quanto à transmissão, eles participam não de forma tão significativa, mas é uma redução de menos 1,24%. Aqui só um destaque para a questão da conexão Lembrando que a RG Sul ela tinha uma data antes ela em abril ela mudou de data foram prorrogadas as tarifas por dois meses para juntar com a data da RG e na parte de conexão que tem uma queda na cobertura econômica isso se deve por uma necessidade de concatenação dos custos Então como ela, ela continuou pagando a RGul continuou pagando durante dois meses para a transmissora, essa, esse pagamento foi entendido que não deveria ser pago deveria ser concatenado aos 12 meses originais a gente abate esse esse pagamento a maior e acaba reduzindo esse nesse ano para 82 milhões aqui o custo de conexão na RGE no, o que é esperado para o ano seguinte voltar ao, ao novo ao patamar da ordem de 100 milhões é, uso de distribuição um, Embora pequeno, é só registrar aqui que, é, porque some, é porque a própria supridora, supridora a, que, quem utilizava o sistema era a Sul em relação à RGE, enfim, não existe mais essa relação. Então, a gente não tem mais cobertura para o uso, uso do sistema de distribuição. Também o reflexo lá da, da redução de, de tarifas da rede básica, que foi percebido em outros processos anteriores também. Quanto aos custos de compra de energia, como temos observado, o impacto aqui significativo do aumento da tarifa das cotas é, de garantia física, lá no ano passado, em julho, quando se definiu a nova tarifa, com um aumento da ordem de 30% nas tarifas das, das cotas, e o impacto do dólar em Itaipu. Por outro lado, como a gente já percebeu lá na Electro, na pre preparativa lá para a audiência pública, é, tem uma redução de montantes de energia existente principalmente do 13o leilão que foi um leilão realizado lá no auge lá da, da MP579 em que o, os preços desses contratos eram muito elevados então esse contrato se encerra agora em dezembro de 2019 e a gente consegue já perceber algum impacto de redução quanto à parcela B Aqui o destaque é a questão da RG Sul, em que, no, como ela tinha data antes em abril, a, atualiza, o IGPM que a gente utiliza são 4, 14 meses e não 12 meses. É, e, lembrando que, como elas, elas ainda não, não aderiram ao novo contrato de concessão, a regra que segue a, é a parcela B atualizada pelo IGPM-X. Quanto aos componentes financeiros, avaliando de forma agrupada, e aqui o, o impacto da sistemática de bandeiras, a gente pode perceber que é, o custo não coberto antecipadamente pela sistemática de bandeiras é, repercute em 0,71% ainda para as tarifas. Né, depois de, de todos os custos que seriam cobertos pelas bandeiras e retirada o recolhimento das bandeiras, o recolhimento, o que foi coberto pelas bandeiras tarifárias que as empresas receberam, e a previsão do risco hidrológico do ano passado, então repercute em 0,71% ainda para as tarifas. É, e isso acrescido, então, ao, a parte remanescente da CV Energia, que é da ordem de 4,59%, e que aqui decorre principalmente da mudança das cotas é do preço das cotas de garantia física de Ita e do aumento do dólar em Itaipu, que não são itens associados à sistemática de bandeiras. Nos, na CVA encargos, o impacto positivo também está associado àquela questão do aumento da cota da CDE ao uso em agosto do ano passado, e o que foi mantido nas costas, cotas para 2019. Então, o impacto total dos financeiros é da ordem de 9,82%. Olhando agora para a evolução da tarifa residencial, o B1, a gente percebe então a convergência agora, é uma tarifa única, é, de 18 para 19%. O acumulado no período de 10 anos para a RGE é de 52,90%, da RGE Sul 86%. E. Apenas a Sul está levemente acima da, da evolução, as tarifas estão levemente acima da evolução do, dos índices de inflação nesse período de 10 anos. Quanto ao ranking, após a aprovação desse processo, pode levar, então, a RG uma, uma, a 32ª posição do ranking de tarifas, saindo da 44 44ª posição, res, eh, respectivamente, aí, a sul e a RGE. tarifa do B1, então, seria de R$ 560,27 por megawatt-hora. Olhando aqui para a receita, da, a composição das, da receita das, da, da empresa, a gente... Percebe que sem tributos ainda tem um impacto significativo aqui dos encargos setoriais, com uma redução, claro, por conta da, dos movimentos na CDE, Energia principalmente, mas ainda são da ordem de 17,2%. Na receita com tributos, a gente sempre destaca aqui o peso né, do, do ICMS e do PiscoFINS, que representa da ordem valor da ordem de 30% da receita da empresa, ou seja, do custo para o consumidor. É, quanto ao processo tarifário, seriam aquelas informações, tem a, a, a questões acessórias aqui por conta do agrupamento, a gente precisa definir nova trajetória de perdas é, para o período remanescente do, do ciclo tarifário até a próxima revisão. As perdas regulatórias são definidas é, com uma média ponderada pelos respectivos mercados na não técnica de baixa tensão e da técnica no mercado injetado. Tem uma pequena trajetória aqui que decorre da EGESUL, que possuía uma trajetória, que era bem discreta também. Então, indicando para o final do ciclo 5,64% de perdas não técnicas, 6,75% na perda técnica. Também é feita uma média ponderada, no caso aqui pela parcela B, para definição do, dos componentes do fator X, o, PID, o PD e o T, que resultam aí, então, em 1,03% para o PD até o final do ciclo e do T de menos 0,48%. Bom, seria isso. Obrigado. Agradecer à equipe da SGT, em nome do André, pela apresentação. Sandoval, aqui ao final da apresentação, senhores diretores, assim: que perda não técnica. Interessante, né? abaixo da, até da perda técnica. E aí eu trago um, uma, uma característica em que pese, não dá para fazer esse, essa modelagem, mas a gente observa é, alguns estados com a trajetória de perdas extremamente é, bem próximo da realidade que a gente imagina que seja o adequado. No entanto, a gente observa recentemente. Agora eu fui para o Espírito Santo na AP que está aberta. A gente vê lá uma trajetória de perda se mantendo a regulatória e durante alguns ciclos, o que de certa forma não é salutar. E a gente não, não consegue observar com bons olhos quando a gente mantém uma trajetória durante muito tempo. Parece que cria uma comodidade no modelo e a gente vem observando nessas revisões tarifárias que a gente vem apreciando aqui no colegiado, senhores feito as colocações pela, pela área técnica, a gente observou a questão do do efeito médio para o consumidor do Rio Grande do Sul, atinentes a essas remanescentes dessas duas concessões e que a gente vai ter um efeito médio na casa de 8,63%, a ser percebido no baixa tensão na ordem de 7,04% e na alta tensão na casa de 11,32%. Feitas essas colocações, senhores, e, e, e da didática apresentada pela SGT, passo ao dispositivo de voto. Diante do exposto e do que consta o processo 48.500.6506 de 2018-55, voto pela emissão de resolução homologatória com uma minuta anexa a fim de homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da RGE a vigorar a partir de 19 de junho de 2019, cujo efeito médio a ser percebido pelos seus usuários é específico conforme a distribuidora anterior responsável pelo atendimento na tabelinha fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD das tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da RG estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificada como demais instalações de transmissão de, de uso exclusivo e. Homologar o valor das componentes de ganhos de produtividade PD e da trajetória de custos operacionais T do fator X para a concessionária agrupada a serem utilizados no reajuste tarifário subsequentes ao agrupamento. Homologar o percentual regulatório de receitas irrecuperáveis da RGE. Estabelecer os valores definidos do nível regulatório de perda de energia elétrica das empresas originais do agrupamento que resultou na RGE, conforme resolução autorizativa 7.499, de 4 de dezembro de 2018, a serem consideradas nos reajustes da tarifa de RGE de 2020 a 2022, nos termos do inciso 1 do parágrafo 2º do artigo 5º da resolução normativa 716, de 3 de maio de 2016 e homologar o valor mensal de R$ centavos de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético a ser repassado pela CCEA-RGE, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Bom, senhores diretores, só pontuar que a a gente olhar a observação que foi feita pela unidade organizacional, a questão dos componentes financeiros continua ainda tendo um papel importante na, no resultado do reajuste tarifário. E o componente financeiro é justamente o recurso para equacionar o custo da, da energia é, no, no ciclo passado, no ciclo 18-19, que foi arrecadado na tarifa, não foi suficiente para fazer frente aos gastos com a compra de energia. Então, está precisando ser colocado nesse ciclo agora, 19 e 20, o montante que ficou faltando para quitar a, a compra de energia. E, de acordo com o contrato de concessão, esse valor é risco zero para a distribuidora. Então, continuamos. É, ainda já uma concessionária que está tendo processo tarifário agora em, em junho, né? e o componente financeiro ainda se fazendo importante essa questão da, das exposições. É o que a gente tem que seguir persistindo naquela nossa pauta de desoneração tarifária, de ações estruturantes para reduzir essa variação para o, o ciclo de 2020, para o ano de 2020. E também a concessionária, a RGSU, ela está no plano de resultados da ANEL, é uma concessionária que está tendo problema na, na qualidade de serviço. Está acompanhada pelo diretor relator da matéria, o diretor Efraim. É uma concessionária que está deixando muito a desejar no back fec deixando muito a desejar na no atendimento ao consumidor da região sul, da sua área de concessão, no estado do, do Rio Grande do Sul. A agência está fazendo esse. Trabalho mais assistidos, mas os resultados que estamos obtendo até o momento não são positivos. A gente vai continuar avançando com o nosso plano né, de, de melhoria, de resgate à qualidade do serviço e essa é uma ação importante e que precisa ser intensificada, porque o, o consumidor, de certa forma, está tendo um aumento elevado e o mínimo que a concessionária pode entregar a esse consumidor é qualidade no, no serviço prestado tanto do ponto de vista técnico quanto do ponto de vista comercial se a gente pegar o um indicador de qualidade de 2018 o regulatório é de 10 horas 10,31 horas no ano e o que foi apurado é 15,56 praticamente 50% a mais do que o regulatório. Então, a concessionária que está tendo um aumento de energia, de energia mesmo da conta expressivo e que precisa entregar essa qualidade. E a agência está atenta, está no plano de resultado. E estamos fazendo aqui a, as avaliações mensais, porque a empresa precisa resgatar a qualidade do serviço. Então, em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria Daniel, por unanimidade, decidiu homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da RGE a vigorar a partir de 19 de junho de 2019, cujo efeito médio a ser percebido pelos usuários é específico conforme a distribuidora anterior responsável pelo atendimento. Então, na RGE Sul é de 1,72%. E na RGE, é de 8,63%. Na RGE Sul, na alta tensão, uma redução de 0,58%. Na baixa tensão, um aumento de 2,94%. E na RGE, uma, na alta tensão, um aumento de 11,32%. Na baixa tensão, de 7,04%. E os demais itens, conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 5 da pauta, processo 48.500, 0049,31%. Barra 2018, traço 18. Assunto: Recurso administrativo interposto pela Termocabo S.A. em face do auto de infração número 1013-2018, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, SFG, que aplicou a penabilidade de multa em decorrência de gestão hum. inadequada da manutenção e operação da usina termoelétrica UTE Termocabo. Diretor-relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. 1 de março de 2018, por meio do ofício 70, a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, SFG, encaminhou a Termocabo SA informações referentes à campanha de fiscalização de 2018, que avaliou o desempenho das centrais termoelétricas despachadas centralizadamente, o TS tipo 1 e tipo 2A notadamente quanto à usina termelétrica Termocabo aqui denominada UTE Termocabo. No referido ofício apresentou-se que a usina com 50 MW de potência instalada no período de análise de 1 de fevereiro de 2017 a 1 de fevereiro de 2018 estava com disponibilidade média da ordem de 65 0.2% de sua capacidade instalada líquida de 49.7 MW, indicando um déficit de aproximadamente 34.8% em relação à potência contratada. Ademais, para o período avaliado, a relação entre a média de geração verificada, 15 MW médios, e a média de geração programada 16,4 megawatts médios indicava patamar de 91.2% de atendimento ao despacho do Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS. A Termocabo S.A. submeteu à análise da SFG suas alegações acerca dos fatos observados no monitoramento descrito no referido ofício. Assim o fazendo por intermédio da correspondência sem número, datada de 19 de março de 2018. Em 26 de abril de 2018, realizou-se reunião técnica na sede da ANEL, entre os representantes da TermoCabo SA e da SFG, para tratar do assunto, abre aspas, fiscalização de desempenho da UTE TermoCabo, fecha aspas. Em 29 de maio de 2018, lavrou-se o termo de notificação 1005 da SFG, encaminhando nessa ocasião o respectivo relatório de fiscalização, constatando o baixo desempenho da referida usina termoelétrica. A geradora manifestou-se ao termo de notificação por meio da carta sem número, protocolada na ANEL tempestivamente em 28 de junho de 2018. Em 25 de setembro de 2018, a SFG decidiu pela lavratura do auto de infração 1.013, aplicando penalidade de multa no valor de R$ 593.584,96, correspondente a 0,70% da receita anual estimada da, da empresa, em face da gestão inadequada de manutenção e operação da usina. Em 5 de outubro de 2018, a Termocabo interpôs recurso administrativo, pugnando pelo cancelamento do AI-1013 e, subsidiariamente, a conversão da multa em advertência ou a revisão da dosimetria aplicada conforme fundamentos expostos. Em 22 de outubro de 2018, em sede de juízo de reconsideração, a SFG manteve a decisão recorrida e ato subsequente encaminhou os autos à diretoria da ANEL. 29 de outubro de 2018, o processo foi distribuído em 28 de fevereiro de 2019, por meio do memorando 28, minha assessoria solicitou à Procuradoria Federal, junto à ANEL, a emissão de parecer jurídico sobre o referido processo quanto ao cumprimento do rito administrativo e se o processo em referência estava em condições de ser deliberado pela diretoria. 22 de abril de 2019, a Procuradoria Federal aprovou o parecer número 185. Mediante o qual opina, abre aspas, pelo conhecimento e parcial provimento do recurso administrativo interposto pela Termocaba S.A., apenas para que se seja reformulada a motivação dos condicionantes, gravidade, abrangência e danos, abrindo-se novo prazo recursal para que a concessionária possa se manifestar. Em homenagem aos princípios do contraditório e da ampla defesa, é o relatório. Solicito manifestação da Procuradoria. Bom, como já constou do relatório, a Procuradoria se manifestou por meio do parecer 185-2019. Em relação à caracterização da infração, é, que está relacionada ao longo prazo de disponibilidade da UG2 da para manutenção e baixo desempenho, a Procuradoria não tem nenhum é, reparo a fazer, tendo em vista que, é, apesar da alegação do agente de que contratou a empresa idônea para, para realizar a manutenção dos equipamentos. Isso não elide o resultado que foi verificado pela fiscalização que é, esses equipamentos não estavam sendo devidamente operados e mantidos, razão pela qual a, a infração deve ser mantida. Então, não, não há dúvida de que há que se aplicar uma penalidade para o agente. A, a, o ponto de divergência é, que foi citado pela, pela NEL, já foi relatado aqui pelo diretor-relator, é em relação a dosimetria e é, um, e é um ponto que nós já vimos é, nós estamos observando assim em outros casos que a SFG ela fixa uma metodologia que ela não é obrigada a fixar, fixar uma metodologia para parametrizar a a, o, a fixação da multa mas essa metodologia ela denota que cada um daqueles parâmetros na verdade ela, eles são patamares máximos até se utiliza a expressão até para cada um dos parâmetros. E o que a gente tem observado na Procuradoria é que é, sempre a multa, se, se aquele fato, por exemplo, em relação a, a, ao fato da usina ser tipo 1, tipo 2 ou tipo 3, a parametrização da abrangência e gravidade, coloque se for usina tipo 1, a multa pode ser aplicada até 50%, tipo 2 até 30%, e se não me engano, tipo 3 até 20%. É, o simples fato da usina ser tipo 1, se eu estou usando até 50%, não significa que eu vou ter que aplicar a multa em 50%. E o que a gente tem observado é que sempre que a usina é tipo 1, a multa está sendo aplicada em 50%. Então, o que a, a procuradoria está refletiu e está colocando a, a apreciação do colegiado é: se a metodologia ela estabelece um patamar que, pela redação, dá a entender que é um patamar máximo, que é a minha fundamentação, toda vez que eu for aplicar. Essa, essa penalidade no patamar máximo ela tem que ser robusta o suficiente para justificar uma multa aplicada no patamar máximo, que a própria metodologia ela está dizendo que é um patamar máximo. Então, por isso que a, que a, que a Procuradoria tem essa preocupação. E, assim, é, o, por que, que a gente faz isso? Né? Porque a gente sabe que tem uma judicialização frequente, e muitas vezes a gente pode simplesmente é, evitar essa judicialização se aqui a gente fizer o nosso dever de casa. Então, assim, se, por exemplo, a, a a SFG entende que é sempre caso de aplicar multa de 50% para aquela condicionante, se a usina for tipo 1, então que não se utilize na metodologia a expressão até. Vamos utilizar, então, a expressão 50%, salvo se houver alguma, alguma circunstância que possa ser considerada pela, pela, pela área atuante, pelo órgão atuante, que justifique um patamar menor. Então, só a, a forma de você redigir a metodologia, isso já facilita o nosso trabalho quando a gente tem que defender isso na justiça. Então, a preocupação da Procuradoria aqui, em relação à fundamentação da dosimetria, é isso. Toda vez que se for aplicar um patamar máximo, que na metodologia é fixado como um patamar máximo, que tem que haver essa preocupação de dar uma, uma, uma robustez a esse argumento, para que fique justificado que aquilo ali realmente é... Justifica a aplicação do patamar máximo. Então, por isso que a procuradoria opinou que, em relação às condicionantes de gravidade e abrangência, fosse é, reformulada a motivação que foi feita de forma que ficasse clara essa congruência entre a, o patamar máximo que estava na metodologia e a motivação que foi apresentada no de infração. Muito obrigado, doutor Eduardo. É... Bem, o recurso trazido. Pela recorrente. Ele é tempestivo, então a, atende os pressupostos de admissibilidade. E eu gostaria de, de submeter aqui aos, aos diretores, eh, em função de uma informação que eu obtive aqui, eu irei retirar o processo de pauta. Então, na sequência, solicito que o senhor secretário chame o próximo item. Próximo item da pauta, item 7, processo 48.500.00.1107, barra 2011, traço 21. Assunto, pedido de reconsideração interposto pela Light Serviço de Eletricidade S.A. em face do despacho número 652, barra 2016, que determinou o recálculo da conta de compensação de variação de valores CVA de energia considerando a exclusão do risco hidrológico para fins de composição do preço de repasse médio dos contratos de compra de energia, exceto para contratos de disponibilidade, a partir das competências de janeiro de 2015 e deu outras providências. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Pedido de reconsideração interposto pela Light, processo 48.500.1107.201121. Na reunião pública ordinária da diretoria de 15 de março de 16, foi apresentado o resultado da quarta fase da audiência pública 78-2011, instaurada com vistas a acolher subsídios e informações para alteração dos procedimentos de regulação tarifária PRORET especificadamente no módulo 4. Que trata dos componentes financeiros da tarifa de distribuição, dentre elas a conta de variação dos itens da parcelar CVA sobre contratação de energia e exposição ao mercado de curto prazo e do módulo 6.1, limites e repassos dos custos da compra de energia. O crivo técnico em relação às contribuições recebidas durante a AP culminou na edição da resolução normativa 703, de 15 de março de 16. Por sua vez, o item 93 do aprovado submódulo 4.2 do Projeto estabeleceu que, na informação do preço de repasse médio dos contratos de compra de energia PMIX das competências a partir de janeiro de 15 não deverão ser incluídos os efeitos dos riscos hidrológicos e da energia secundária associada à contratação de Itaipu binacional das cotas de garantia física de energia definidas para as usinas hidrelétricas, cujas concessões foram prorrogadas nos termos da Lei 12783 de 13 e dos CCAR celebrados com usinas hidrelétricas. atente se que, conforme consta no item 92 do vigente submódulo 4.2 do PRORET, o PMIX é utilizado na valoração da glosa de perdas e nos cálculos do resultado do MCP e da sobrecontratação de energia ou da exposição do MCP. Na mesma data de aprovação da resolução 703, foi aprovado o despacho 652, por meio do qual se determinou, dentre outras coisas, a aplicação das alterações estabelecidas no submódulo 4.2 e 4.3, naturalmente com exclusão do risco hidrológico do cálculo da energia glosada da CVA a partir da competência de janeiro de 2015. Note-se que na nota técnica 39 do fechamento da P78, a SGT destacou que o marco inicial para Exclusão do risco hidrológico do preço médio da glosa de perdas deveria ser de janeiro de 15, devido, dentre outras motivações, à entrada em vigor da Lei 13.203 de 15. Inconformada com o despacho 652 de 16, em 8 de 4 de 16, a distribuidora interpôs o pedido de reconsideração, defendendo que a exclusão do risco hidrológico para fins do cálculo de glosa deveria retroagir a data de vigência da lei 12783 de 13 de 11 de janeiro de 13. Cito o trecho de manifestação da recorrente que sintetiza seu ponto de discordância com a determinação da ANEL. Na citação, a Light atrela mais a questão temporal da data de entrada da lei 12783. Em segunda via a light questiona o cálculo do ajuste da glosa de perdas de energia e das energias ineficientes, alegando que não deveria ser considerado no cálculo a ressazonalização res do mercado regulatório pelo perfil da carga real. Eis que na sua visão isso ofenderia a garantia da neutralidade da parcelar Prevista no contrato de concessão. No seu entender, a neutralidade garante que o repasse efetivo de cada mês, soma do repasse da tarifa estrutural da CVA e da componente neutralidade, seja equivalente à energia requerida regulatória multiplicada pelo preço médio do repasse praticado defende a concessionária que a ressazonalização distorce o resultado das perdas ao distribuir a glosa de perdas ao longo dos meses, especialmente em seu território de concessão, onde, segundo a mesma, há uma tendência de distorção da CVE pelos períodos úmidos e quentes. Previsto nos itens 89 a 97 do submódulo 4.2 do PRORET, o componente de glosa da CVA tem como finalidade limitar o repasse das diferenças de preços associadas apenas aos montantes contratuais para o atendimento da carga regulatória da distribuidora. No cálculo, a glosa de energia relativa às perdas regulatórias acima da meta regulatória do mês de competência, obtida através da carga do mês obtida a partir dos dados de consumo medido pela CCE, a energia contratada pela distribuidora no mês e a energia requerida. Mercado faturado no mesmo período de apuração da CVA, acrescido das perdas regulatórias ressazonalizado pelo perfil de carga real medido no período. Em relação à exposta a distribuidora apresenta os seguintes pedidos. Ela pede que seja dado provimento ao presente pedido de reconsideração para que o despacho 652 seja aplicado a partir das competências de janeiro de 14, bem como para que o cálculo da goza de perda seja realizado conforme a proposta apresentada no item 4.2 acima, observando também a retroatividade até a competência de janeiro de 14. Consultada a Procuradoria Federal, junto à ANEL, analisou os autos e emitiu o parecer, onde opinou pelo não conhecimento do pedido, tanto em razão de sua intempestividade. Quanto por impugnar ato normativo de caráter geral e abstrato. Quanto ao marco para a exclusão do risco hidrológico do cálculo de glosa, entendeu que deveria contar da Lei 13.203 de 15, por expressa disposição legal. Situa aqui os trechos relevantes. Só um minutinho, senhores diretores. Em seguida, a Superintendência de Gestão Tarifária emitiu a nota técnica 51 de 18, onde, em esclarecedora análise técnica, considerando os aspectos formais processuais e regulatórios, recomendou à diretoria que não acate o pleito da concessionária. Quanto aos aspectos regulatórios, esclareceu que os argumentos da concessionária já haviam sido analisados e não acolhidos no âmbito da P-78, e igualmente defendeu que nenhuma disposição legal garante o repasse integral do risco hidrológico ao consumidor e que a exclusão do risco hidrológico para fins do cálculo de glosa. Deveria ocorrer a partir do despacho da ANEL 652, que determinou a aplicação da Resolução 713 de 16, a partir da competência de janeiro de 15. E aqui faz as devidas citações. Quanto quando ao ajuste da glosa de perdas de energia ineficiente pela ressazonalização do mercado regulatório, considerando o perfil da carga real, a Superintendência destacou que, além de aderente aos regulamentos vigentes. E com o contrato de concessão visa o efeito inverso ao vislumbrado pela Light. Sua, sua função é a de diminuir a volatilidade dos resultados econômicos e financeiros, vez que elimina o risco da sazonalidade das perdas, o risco de sazonalidade das perdas impactar o cálculo do ajuste das glosas de energia. E aqui vem a citação da SGT. A SGT defende ainda que a metodologia atual dá sinal regulatório adequado para as distribuidoras, pois, que privilegia a eficiência no combate às perdas, de tal forma que, para as concessionárias eficientes, o ajuste de glosa de energia sempre será nulo, nada sendo deduzido do componente de CVA Energia. Do outro lado, a não-ressazonalização inverteria a lógica, desincentivando as distribuidoras ao combate das perdas nos meses de baixo consumo. O processo foi pautado na sétima... RPO de 13 de março de 18, sendo retirado da pauta do então diretor-relator Tiago de Barros. A seguir, em 3 de maio de 18, a SGT emitiu a nota técnica 110, em complemento à anterior, onde reiterou que os pedidos da concessionária não deveriam ser atendidos. Na oportunidade, ainda fez uma análise específica sobre os dados da distribuidora, expondo que a mesma se beneficiou com a inclusão das cotas de garantia física na valoração da glosa, de tal forma que a retirada do risco hidrológico. Para os anos de 13 e 14, lhe atribuiria um benefício sem correspondência com riscos. Aqui a citação. Não suficiente, a distribuidora voltou a peticionar nos autos, onde reiterou seu pedido e suas considerações. Em 10 de setembro de 18, tendo em vista o término do mandato do diretor Tiago de Barros, o processo foi sorteado à minha relatoria. A seguir, em duas oportunidades distintas, o agente foi recebido em reuniões onde teve a oportunidade de aprofundar suas considerações. É o que basta relatar. Solicito manifestação da Procuradoria. Bom, nesse caso, a Procuradoria, como já destacado no relatório, se manifestou por meio do parecer 632 de 2017. E do ponto de vista do conhecimento do pedido de reconsideração, a Procuradoria é, destacou que o pedido de reconsideração ele foi interposto fora do prazo e ainda está atacando uma, uma resolução normativa e tem uma disposição expressa dizendo que não cabe. É, Recurso contra norma em tese. Então, sendo assim, a Procuradoria é, se pronunciou pelo não conhecimento do pedido de reconsideração. Todavia, considerando que o não conhecimento do recurso não impede que a ANEL reveja o ato se, eventualmente, esse ato foi ilegal. E o que nós verificamos aqui, basicamente, é se a, a valoração da glosa para aquelas é, distribuidoras que têm ineficiência, ou seja, que elas têm perdas reais acima das perdas regulatórias devem ou não considerar o custo do, do risco hidrológico e o que nós é, verificamos que tanto não só a lei 12.783 quanto a lei 3.205 que permitem que esse risco hidrológico passe para o consumidor com direito a repasse elas não estão dizendo que o repasse tem que ser feito é independentemente dos critérios regulatórios que são estabelecidos para, para efeito de cálculo da tarifa. Então, assim, nenhuma dessas leis diz que o consumidor deve pagar, inclusive, a ineficiência, o risco hidrológico que decorre da ineficiência do, da, da, da distribuidora. Então, assim, na verdade, foi uma escolha regulatória, como está bem descrito aqui no, no relatório, foi uma escolha regulatória da ANEL no ProRET excluir esse risco hidrológico do cálculo da glosa. Então, não é uma, uma decorrência. Tanto da lei 1273 quanto da lei 13205. Trata-se, na verdade, de uma escolha, escolha regulatória que pode, inclusive, ser revista no futuro. A ANEL pode vir a se debruçar sobre esse tema e entender: olha, talvez não faça sentido que o consumidor pague é, o risco hidrológico, inclusive, para aquela energia que decorre de uma ineficiência da distribuidora. Acho que é perfeitamente possível que isso ocorra no futuro. Então, sendo assim, a procuradoria reitera os termos do parecer pelo não conhecimento do pedido de reconsideração e no mérito não vê nenhuma ilegalidade que justifique a reforma da decisão que foi prolatada. Senhores diretores, o Dr. Eduardo Ramalho, com muita sabedoria, é, já externou um posicionamento sobre o aspecto da regulação quando a gente é, em outro momento, na regulação da 12.783 e também da 13.203, o regulador decidiu por retirar o risco hidrológico dessa parcela de ineficiência. E aí volta aquela reflexão que ao consumidor cabe tudo. Né? Eu acho que é um ponto, e a doutora Elisa está relatora desse processo, da revisão do módulo do PRORETE, e é um ponto, doutora Elisa, para a gente refletir muito sobre isso. É um ponto que merece uma reflexão toda especial, porque nós estamos chegando num momento em que precisamos refletir sobre essa metodologia de risco que é imputada ao negócio, mas quando ele acontece, ele é remetido ao consumidor. Então, se todo o risco é do consumidor, a gente também agora tem que inverter toda a lógica de lucro. É, eu acho que é um ponto que a gente tem que refletir. Eu vou chamar aqui a SGT, a Vânia vai fazer uma apresentação que promete é, elucidar todo o meu voto aqui. Nádia, o Sandoval de novo vai me corrigir aqui. Eu estou ruim de nome hoje, viu, Nádia? Faço com muito gosto, senhor diretor, sem problema. Lhe assessorearei sempre aqui com esse assunto. Conhecedor da casa tem que nos auxiliar. Né? Então, boa tarde a todos. Então, é a análise aqui trata-se do pedido de reconsideração interposto pela Light em face do despacho 652 de 2016. Então, a título de contextualização... Os, dispo, os dispositivos normativos que tratam sobre o repasse tarifário dos custos de compra de energia são basicamente esses. O, a cláusula econômica do contrato de concessão, a portaria interministerial 25 de 2002, que instituiu o cálculo da CVA, que é a conta de variação dos itens da parcela A, o decreto 563, que trata sobre as questões de comercialização de energia e, a nível da regulação, temos o módulo 4 do PRORETE, que ele é fruto é, das discussões tragas na audiência pública 78 de 2011, que foi discutida em quatro fases. Então, basicamente, é, quando a gente homologou o, o módulo 4 do PRORET, a diretoria também, naquela ocasião, ela aprovou o despacho 652, e esse despacho 652, ele determinou que todos os aprimoramentos metodológicos que foram estabelecidos pelo submódulo 4.2 e 4.3 do, do PRO-RETE fossem aplicados somente a partir da competência de janeiro de 2015. E é sobre esse ponto, principalmente, que a Light entrou com o recurso. É, na verdade, foram dois pontos... É, a, a Light ela é contra a apuração dos ajustes de glós de pedras ineficientes de energia elétrica em componente específico somente a partir de, de janeiro de 2015. O pedido inicial dela é que esse essa nova metodologia ela seja retroativa ao período de janeiro de 2013, sob o argumento de que é, a Lei 2.783 criou é, o risco hidrológico com repasse à tarifa dos consumidores. E o segundo ponto é que... É, é a exclusão do risco hidrológico para para fins de composição desse preço médio de, de compra de energia. O interessante é que in, o pedido inicial dela em 2016 foi que o período é, de, que o recálculo da CVA retroagisse a competência de janeiro de 2014, não inicialmente de janeiro de 2013. E depois de duas reuniões que a, a a distribuidora teve que ir na agência, ela apresentou argumentos adicionais e novos pedidos. Primeiramente ela pediu que excluísse o risco hidrológico do cálculo mix da distribuidora a partir de janeiro de 2013 e o segundo pedido foi que o, é, que o, recu, que o recálculo do ajuste de glose de perdas fosse feita sem essa zonalização do mercado regulatório pela carga real da distribuidora. E, e esse segundo ponto, ela argumenta que a é, é, nossa metodologia fere a neutralidade da, dos custos de compra de energia dos novos contratos de concessão da distribuidora. Então, a Procuradoria já se pronunciou na nossa nota técnica, a gente acompanhou o parecer da Procuradoria, né, é, que a gente acredita que descumpriu os, os requisitos de admissibilidade do pedido, porque eles foram encaminhados fora do prazo regulamentar de 10 dias, e, além disso, é, a, o recurso da distribuidora ela pretende pugnar decisão da agência de caráter geral e abstrato, que é contra o, a norma, normativa da agência. Sobre o mérito do pedido, a fim de ilustração, é, os custos de compra de energia estão incluídos na tarifa basicamente por é, quatro componentes diferentes. Primeiro são as tarifas econômicas. O que a gente faz nas tarifas econômicas? A gente cal é, prevê os custos de compra de energia para os próximos 12 meses, valorar é, e, e o montante que a gente considera são os montantes para é, atender ao mercado regulatório da distribuidora, que é o mercado faturado dos 12 meses, é, inclusas as perdas regulatórias. E com os componentes financeiros, nós destacamos a CVA de energia, que calcula basicamente a diferença entre os preços previstos e os preços praticados. O outro componente é a sobrecontratação e exposição de energia, que repassa os, os resultados financeiros no mercado de curto prazo para a distribuidora, até o limite de 5%. Então, é importante enfatizar que até o, o limite de 105% o consumidor arca com esse custo ou com esse lucro que a distribuidora vem a ter. E acima desses 5%, é, o risco é atribuído à distribuidora. E por fim, as distribuidoras que assinaram os termos aditivos aos novos modelos de contrato de concessão é garantido para ela também a neutralidade da compra de energia e não somente a neutralidade dos encargos setoriais, como eram os modelos dos contratos antigos. Então, nesse ponto é importante destacar que a grande glosa de, de, que o, o acionista ele sofre é basicamente nas tarifas econômicas que é, que é o, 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 a principal glose de eficiência que a gente faz nas tarifas de energia e não na CVA Energia. Então, é, é, é importante destacar esse ponto. É, então, a, o que, que a Light propõe é que, quando a gente calcula o montante... É, do ajuste é, de glose de perdas na CVA Energia, que a gente não faça ponderação em relação à carga mensal, que a gente leve em consideração somente o mercado faturado daquele mês. Só que, assim, a regulamentação da agência ela acredita que. O fator carga do mês ele se aproxima mais do nível real de perdas do que o mercado faturado, porque o mercado faturado ele sofre influência, por exemplo, do ciclo de faturamento da distribuidora, é, de refaturamento de competências anteriores. Então, é como é um, é um dado que vem da CCE, a gente acredita que esse insumo é mais importante para calcular o montante de glose de perdas na CVA Energia. E, e é importante assim, destacar que quando a gente faz essa, essa álgebra o nosso intuito é justamente não repassar a diferença entre o preço praticado e o PMIX no montante que é ineficiente é, de compra de energia quando o, o, a, a perda real da distribuidora supera o, o, o nível regulatório definido pela agência então basicamente é, os dois argumentos que a distribuidora ela traz é que é, o nosso regulamento estaria contra a previsão da portaria interministerial porque é, a metodologia seria afetada pelo volume de energia e não somente pelo pelo preço é, nesse ponto a nossa nota técnica ela destaca que na verdade a, a, o, o, o instituto da CVA é, previsto pela portaria interministerial ela não regulamenta especificamente como que a gente vai chegar a esse valor que que fica a cargo da nossa é, resolução é, normativa da agência. E um outro ponto é a questão da neutralidade dos itens da parcela A que ela acredita que como a Light ela assinou a partir de março de 2017 ela assinou os novos modelos do contrato de concessão, ela acredita que toda a sua parcela A, a, a toda a sua parcela a deveria ser garantida a neutralidade. Daí a gente destaca que que o, que o Instituto da Neutralidade não de, não deveria ser confundido com o um repasse de ineficiência à tarifa do consumidor. É, o que a gente entende como neutralidade é garantir com que o valor que a gente coloca na tarifa seja o valor faturado, ou seja, a diferença entre o faturamento e o valor que a gente colocou em, é, na data de referência posterior em DRP, e não basicamente o que ela entende. E o segundo ponto que ela quer que, que haja a exclusão do risco hidrológico do cálculo do PMIX para fins de valoração das perdas de energia a partir de janeiro de 2013. Então, basicamente o argumento que ela traz é que a nossa metodologia teria é, sido de encontro à lei 12.783. Porque a Lei 12783 teria garantido o direito de repasse à tarifa do consumidor final. E nisso a gente destaca que, em números normativos né, de regulamentação do, do setor, garante o repasse à tarifa do consumidor, mas não a, a, o repasse à a, a ineficiência ao consumidor. E isso se insere numa, numa opção metodológica inserida no campo discricionário de atuação do, do regulador. E é isso. Obrigada. Senhores diretores, é, primeiro agradecer a Nádia é, e a turma da SGT toda pela, pela, pelo trabalho. E aqui também cabe uma outra curiosidade: né? é a única distribuidora do país, a Light, que, que intentou com a, com a ideia de, de subverter o entendimento dessa regulação sob o ponto de vista econômico. Naturalmente, fez cálculos e viu que, naquele momento, tanto a, a questão da sazonalização da, da, das perdas, quanto a questão da retroatividade, era benéfico e, portanto, se enveredou no caminho de tentar mudar o regulamento. Senhores, feito toda a explanação pela SGT, é, me resta, é, com toda a tranquilidade do mundo, ir para a leitura do voto e alertar os senhores em que pese a intempestividade do recurso, bem colocado tanto pela Nádia quanto pelo procurador, a gente resolveu também analisar o mérito para que não reste nenhum tipo de dúvida sobre o ponto de vista de que o regulador ele não tenha a humildade de reanalisar os seus atos no sentido de ver se tem algum vício de legalidade. E portanto modificá-los. Então, senhores diretores, feito todas essas colocações e bem colocado pela Nádia, foi analisado o mérito, o mérito também não guarda nenhum tipo de coerência, portanto, não há que se modificar nada do regulamento posto. Feitas essas considerações pelo exposto e considerando o que consta no processo um, voto por não conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Light de Serviço de Eletricidades, considerando a intempestividade e a pretensão de impugnar ato normativo geral e abstrato e de ofício e análise de mérito por ratificar a legalidade da resolução normativa 703 e do despacho da ANEL 652 de 2016. Eu voto, senhores diretores. Submeto o voto à discussão. Bom, é, esse recurso da Light ele envolve questões metodológicas, né? e como bem colocou o relator, o diretor Efraim, eu sou a relatora de, da revisão dessa norma do módulo 4 do pro e informar que esses itens, eles tanto de glosas né, dessas perdas ineficientes, quanto do, ris do risco hidrológico no PMIX. Elas estão sendo endereçadas nesse, nessa nova revisão da norma, que eu pretendo trazer para deliberar, abertura de, deliberar a abertura de audiência pública em breve. É, em votação? Acompanho o relator. Também acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade dos presentes. Não conhecer do pedido de reconsideração interposto pela Light Serviços de Eletricidade S.A. considerando a intempestividade e a pretensão de impugnar ato normativo, geral e abstrato, e dois, de ofício em análise de mérito por ratificar a legalidade da resolução normativa 703 de 2016 e do despacho ANEL, número 652. De 2016. Senhor secretário, próximo item. Item 8 e último da pauta: processo 48.500.0016.57 barra 2016, traço 55. E 48.500.0016.56 barra 2016, traço 19. Assunto: alteração do regime de exploração das usinas hidrelétricas UHS Mourão 1 e Paranapanema, respectivamente otorgadas a Enel Green Power Mourão S.A. E a Enel Green Power Paranapanema S.A., e localizadas no município de Campo Mourão, Estado do Paraná, e no município de Piraju, Estado de São Paulo, e outras providências. Diretora relatora, Elisa Basso Silva. Em 28 de março de 2017, por meio da carta EBP 149, as empresas Enel Green Power Mourão SA e Enel Green Power Paranapanema SA, requerentes, solicitaram à ANEL a alteração do regime de exploração. Das usinas hidrelétricas Mourão 1 e Paranapanema, de alocação de cotas de garantia física de, de energia e potência para produção independente, e concessão de desconto na tarifa de uso dos sistemas de transmissão e de distribuição. Em 4 de agosto de 2017, a Procuradoria Federal se manifestou sobre o pleito em, at em atenção à solicitação de subsídio feito pela Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG. Por meio do parecer 321, a Procuradoria opinou pelo indeferimento do pedido. Em 6 de setembro de 2017, por meio da carta EGP 468 de 2017, fazendo referência à análise da Procuradoria Federal, as requerentes reformularam seu pedido. Em vez de alteração do regime de exploração das usinas e concessão de desconto nas tarifas de uso do sistema de transmissão e de distribuição, Solicitaram autorização para comercializarem a parcela de 30% da garantia física das usinas destinada ao ambiente de contratação livre com consumidores especiais, sem considerar o desconto na tarifa do uso do sistema de transmissão e distribuição. Em 25 de setembro de 2017, atendendo a novo pedido de subsídio da SCG, a Procuradoria Federal se manifestou sobre o pleito reformulado por meio do parecer 529 de 2017, opinando pelo seu indeferimento. Em 24 de abril de 2029, mediante a nota técnica 258, a SCG avaliou os pedidos das requerentes e subsídios prestados pela procuradoria, concluindo pela inviabilidade do deferimento. Em 6 de maio de 2019, por sorteio, fui designada relatora da matéria. É o relatório. Procuradoria. É, a Procuradoria, então, emitiu dois pareceres nesse, nesse caso, em relação a dois pedidos que foram formulados pela, pelos agentes. Em relação ao primeiro pedido, que era de é, solicitação de alteração de regime de exploração, da, do regime de cotas para produção independente, pelo parecer 321, que é basicamente o que a Procuradoria disse: é que esse regime de alocação de cotas ele decorre de lei. Então, não, não seria possível é, alteração do regime de, é, de serviço público, que é um regime tipicamente de serviço público, inclusive que o, o agente não dispõe sobre o produto que ele comercializa, que, que, que ele produz, né, que é a energia, ele apenas opera e mantém as instalações, então seria incompatível com esse regime que foi instituído por lei, a, a alteração para a produção independente de energia, que ele basicamente ele dispõe do produto que que é, que é gerado é, e aí em razão do novo pedido a procuradoria que e esse novo pedido era para que é, fosse franqueada a possibilidade de comercializar essa energia porque 30% da, da usina é, é de livre comercialização que esse, que es, esses 30% pudessem ser comercializados também com os consumidores especiais. E aqui também a, a Procuradoria fez uma análise estritamente dogmática, eu poderia dizer, lendo né, literalmente o que estava na, na Lei 9.427, e concluiu também por um deferimento em razão de a comercialização com consumidores especiais, ela necessitar é, de. De ser produzida essa energia pelo, pelos produtores independentes. Como não há possibilidade de equiparar esses agentes com os produtores independentes, também não haveria possibilidade deles comercializarem a energia é, com os consumidores especiais. Então, a Procuradoria reitera tantos os termos do parecer 321, que analisou o primeiro pleito, quanto o 529, para é, opinar pelo indeferimento de ambos os pedidos. Tendo em vista a superação da solicitação original manifestada pela requerente, apresento a seguir a avaliação do pleito reformulado. Pelas razões que passo a expor, acompanho a avaliação da Procuradoria Federal e da SCG para concluir pelo indeferimento do pedido de autorização para comercialização de parcela de garantia física das UHS Mourão 1 e Paranapanema. Com consumidores especiais, sem desconto na tarifa do uso do sistema de transmissão e distribuição. No pedido reformulado, as requerentes argumentam que seus contratos de concessão dispõem da previsão de que, a partir de 2017, 30% da garantia física das usinas poderiam ser destinados ao ambiente de contratação livre e que a comercialização dessa parcela de garantia física. Com consumidores especiais encontra previsão legal nos termos do parágrafo 5 do artigo 26 da lei 9427 de 1996. A exploração das usinas Mourão I e Paranapanema foi outorgada às requerentes em decorrência do leilão 12 de 2015, denominado Leilão das Concessões Não Prorrogadas. Tal leilão foi realizado para a contratação do seguinte objeto: concessões de usinas hidrelétricas em regime de alocação de cotas de garantia física e potência, nos termos da Lei 12783 de 2013, alterada pela Medida Provisória 688 de 2015. As regras para exploração das usinas foram dispostas no contrato de concessão número 4 de 2016 MME, UHE Mourão 1 e contrato de concessão número 5 de 2016 MME, UHE Paranapanema. Como descrevem os contratos, as outorgas foram dadas em regime de alocação de cotas de garantia física e de potência às co as concessionárias de serviço público de distribuição no Sistema Interligado Nacional. E registraram as seguintes potências instaladas: o HE Mourão, 1, um, 8.200 kW, e o, o HE Paranapanema, 31.500 kW. A disciplinar as cotas de garantia física, há três regramentos que estipulam limites para a sua comercialização. A Lei 12.783 de 2013, a Resolução CNPE 2 de 2015 e os contratos de concessão com o poder concedente. A Lei 12.783 de 2013 estipulou que, a partir de data a ser estabelecida pelo Conselho Nacional de Política Energética, CNPE, a parcela da garantia física que não for destinada ao ambiente de contratação regulada (ACR) será de livre disposição do vencedor da licitação, não se aplicando tarifas calculadas pela Anel. A Resolução CNPE nº 2 de 2015, por sua vez, estabeleceu como parâmetro que 100% da garantia física das usinas devem ser destinadas ao ambiente de contratação regulada (ACR). No período de 1 de janeiro a 31 de dezembro de 2016 e 70% a partir de 1 de janeiro de 2017. Já os contratos de concessão número 4 e número 5 ratificaram tais dispositivos, conforme segue. Aqui passo as cláusulas do contrato. Assim, não há dúvida de que as requerentes podem, desde. Podem, desde 1 de janeiro de 2017, comercializar 30% das cotas de garantia física de energia e de potência das UHS Mourão 1 e Paranapanema fora do ambiente regulado, a preços livremente negociados. A questão é então avaliar se tal comercialização pode ser entabulada com consumidores especiais, tal como pleiteado. Para tal avaliação, é preciso explorar o conceito de consumidores especiais e saber se a energia comercializada com esse grupo não pode provir de qualquer tipo de empreendimento. De acordo com o artigo 1, parágrafo 2, inciso 10 do Decreto 5163 de 2004, para fins de comercialização de energia elétrica, consumidor especial é o consumidor livre ou conjunto de consumidores livres, reunidos por comunhão de interesses de fato ou de direito, cuja carga seja maior ou igual a 500 kW, que tenha adquirido energia na forma estabelecida no parágrafo 5 do artigo 26 da Lei 9427 de 1996. Aqui passo ao conteúdo da Lei 9427. Assim, de acordo com o citado arcabouço legal para que a energia produzida por uma usina possa ser comercializada com o consumidor especial, é preciso que sejam atendidos requisitos específicos de fonte de geração, potência instalada e destinação da energia. Tais requisitos foram estabelecidos e depois ampliados por meio de várias alterações da lei realizadas nos últimos anos. Contudo, a possibilidade de comercialização de energia com consumidores especiais sempre esteve submetida a critérios restritos, ainda que ampliados ao longo do tempo. Conforme se depreende do texto atual dos incisos 1 e 4 do parágrafo 5 do artigo 26 da Lei 9427, além do requisito de potência instalada, é preciso que usinas hidrelétricas tenham destinação de energia no regime de produção independente ou autoprodução, para que possam comercializar energia com consumidores especiais. No caso em apreço, em que pese as usinas Mourão 1 e Paranapanema terem 8.200 kW e 31.500 kW de, de potência instalada, elas não são outorgadas sobre o regime de produção independente ou autoprodução. Por tal razão, as requerentes não estão habilitadas a receber a autorização da ANEL para comercialização de energia produzida por essas usinas com consumidores especiais. Sobre o regime das outorgas, a Procuradoria se manifestou na época do certame por meio do parecer 725 de 2015, concluindo que o regime jurídico aplicável às concessões regidas pelo edital do Leilão 12 de 2015 ANEL é o regime instituído pela Lei 12783 de 2013, alterada pela Medida Provisória 688 de 2015, que tem natureza de concessão de serviço público. A Procuradoria Federal também avaliou a questão de forma profunda e específica para as usinas Mourão I e Paranapanema, ainda em atenção ao pleito original das requerentes, que solicitava a alteração do regime de alocação de cotas de garantia física de energia e potência para o regime de produtor independente de energia pi por meio do parecer 321 a procuradoria concluiu que tal modificação não é legalmente possível aqui cito alguns trechos do parecer ainda em atenção aos pedidos de esclarecimento do leilão número 12 de 2015 a ANEL registrou que o regime econômico de exploração das usinas é o de serviço público, em resposta à pergunta específica sobre a possibilidade de comercialização de energia com consumidor especial, conforme transcrito a seguir. Questão: Cláusula segunda, subcláusula segunda. Qual será o regime de exploração das usinas, PI ou serviço público, em especial. Para a parcela da energia livremente negociada, as PCHs terão direito ao desconto da TURGE e TUSTI? Se sim, qual será o desconto? As PCHs estarão isentas de PD? Poderão comercializar sua energia com consumidores especiais? Resposta: O regime econômico de exploração das usinas é o de serviço público. O que impossibilita enquadrar as usinas objeto da licitação em PCH, nos termos da Resolução Normativa 673 de 2015. Sobre as características restritivas para habilitação de comercialização de energia com consumidores especiais, como bem observou a Procuradoria em seu parecer 321, mesmo já existindo a condição de usinas hidrelétricas no regime de cotas,. Na data da última alteração promovida no parágrafo 5, artigo 26 da Lei 9427 de 1996, o legislador não as incluiu no conjunto restrito de empreendimentos, mantendo no texto legal a alusão apenas aos produtores independentes e auto, e autoprodutores. Aqui faço uma referência ao texto. E a, SS, a SCG. Compilando toda essa avaliação jurídica, concluiu em sua análise com o seguinte racional, em que pese os argumentos trazidos pela interessada, entende-se que o atendimento ao seu pleito implica necessariamente no reconhecimento ou na equiparação das usinas Mourão I e Paranapanema à PCH ou à UHE autorizada sobre regimes de PI. Tal equiparação, como já visto anteriormente, não é possível devido à natureza de serviço público das usinas cotistas. Assim, considerando os dispositivos legais, normativos e contratuais, além da avaliação da SCG e Procuradoria Federal, o pleito reformulado das requerentes não pode ser deferido, uma vez não restar amparo legal... Que permita à ANEL concedê-lo. Passo ao dispositivo. Em face do exposto e considerando que consta dos processos 48.500.001657 de 2016 e 48.500.001656 de 2016, voto por conhecer do requerimento administrativo interposto pela Enel Green Power Mourão SA. E Enel Green Power Paranapanema SA, de autorização para comercialização de parcela da garantia física das UHS Mourão 1 e Paranapanema com consumidores especiais, e no mérito, negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com a relatora. Também acompanho a relatora. Também acompanho a relatora. E proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu conhecer do requerimento administrativo interposto pela Enel Green Power Mourão e Enel Green Power Paranapanema de autorização para comercialização de parcela de garantia física das UHS Mourão 1 e Paranapanema com consumidores especiais e, no mérito, negar-lhe provimento. Bom, esse era o último processo da pauta de hoje. Portanto, declaro encerrada a vigésima reunião pública ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Obrigado pela atenção de todos. Boa tarde.